São os gladiadores do terceiro milênio e milhares de pessoas no local e milhões de pessoas espalhadas por 135 países do mundo. E vamos lá. Repare a mão esquerda à frente. A tendência soltou o primeiro cruzado de direita. Tentando chamar a atenção por baixo, entrou. O takedown puxar para baixo. Então mandando ele girar para a direita. Pegou! Mão esquerda! Um, dois, três, quatro, acabou! Então é hora de fazer um convite. Respire fundo para o que teremos pela frente. Obrigado pelo carinho. Um grande abraço a todos vocês.